Once upon a time, the last king who ran at last castle in England, that king's scary kid, Richard, one day the king's cousin, and his Thomas of murdering King Richard's uncle. Thomas, are you involved in that? I am called. I have nothing to do with this story. Henry Ricardo, he is an accusation from Henry against Thomas and the others. I have an idea to solve this discussion. It's you a fight against the other in the city of Coventry. On the day of the challenge, the unseen king descends to interrupt the ballet and says, This is going to my biggest scan. Harry and Thomas, I decided to sell you two from my kingdom forever. After the king's decision, Henry fought begging him not to be like exiled from the kingdom for so long. King Richard decided to exile his cousin Henry for 6 years. Long after, King Ricardo and a coward, he was able to exile my son from his kingdom, and he has joined a terrible government in your country. How ugly I am with King Ricardo. Ah! They merged the excuse for the situation that the country was, and for the exile of each one, Sangerich arrived to pass away. After the news that got passed away, King Richard, I decided to take for myself all the land and money of the Chan Legends. Where the God false money finances of Agaran Ireland. So my noble youth be offered and subject to all my capricious. I use this moment to make an excursion to Ireland before it's attacked by me. After he learned that his father passed away and the king took out of his inheritance. You do not believe that the king did it. No, you and fool. You will go back to England and live while the king deserves. Henry, with the desire for heaven's joy in every army and arrive the England and Jack Maury alias all the nobles and the commoners who no longer agreed with King's government. Allied himself with Henry to overlord King Richard of the territory of King Richard. I don't believe Henry did this. How did he manage to form such an army? And how are my subjects able to better me? Afraid of his cousin enemy, Richard surrenders and hands the crown to his cousin and attacks ceremony in the city of Norfolk. Era uma vez um rei que possuía um grande castelo na Inglaterra. Esse rei se chama Rei Ricardo. Um belo dia, o primo do rei, Henry, acusa Thomas de ter assassinado o tio do rei Ricardo. Thomas, você está envolvido na morte do meu tio. Eu não tenho nada a ver com essa história. O rei Ricardo escuta a acusação de Henry contra Thomas e então lhes ordena.
Eu tenho uma ideia para resolver essa discussão. Vocês dois irão batalhar um contra o outro na cidade de Coventry. No dia do desafio, o indeciso rei decide interromper a batalha e diz: essa vai ser minha maior vigarice. Henry e Thomas, eu decidi exilar vocês dois do meu reino para sempre. Após a decisão do rei, o pai de Henry lhe implorou para que Henry não ficasse exilado do reino por tanto tempo. O rei Ricardo decidiu exilar seu primo Henry por 6 anos. Muito tempo depois, o rei Ricardo é um covarde. Ele foi capaz de exilar o meu filho do seu reino e está fazendo um péssimo governo em nosso país. Que raiva eu tenho do rei Ricardo. Devido muito desgosto pela situação que se encontrava o país e pelo exílio de seu próprio filho, Gaunt chega a falecer. Após a notícia que Gaunt faleceu, o rei Ricardo decide tomar para si próprio todas as terras e o dinheiro do então falecido Gaunt. Com o dinheiro do tolo do Gaunt, eu vou financiar guerras contra a Irlanda. Assim meus nobres irão ficar com medo e sujeitos a todos os meus caprichos. Irei aproveitar esse momento para fazer uma excursão até a Irlanda, antes dela ser atacada por mim mesmo. Foi, cortou? Peraí. Vai lá. É o narrador. Após Henry ficar sabendo que seu pai faleceu e o rei tomou toda a sua herança, e eu não acredito que o rei fez isso. Agora eu estou furioso. Eu vou voltar para a Inglaterra e dar o que aquele rei merece. 1, 2, 3, me avisa. Vai. Não, 1, 2. Henry, com o desejo de vingança, junta um exército invasor. E chegando à Inglaterra, Henry consegue mais aliados. Todos os nobres e plebeus que não concordavam mais com o governo do rei se aliou a Henry para derrubar o rei Ricardo após o retorno do rei. Eu não acredito que Henry fez isso. Como ele conseguiu formar um exército tão grande? E como meus súditos foram capazes de me trair? Com medo do exército de seu primo, Ricardo se rende e coroa o seu primo Henry em uma cerimônia em Norfolk.